Fala galera, aqui quem fala é o Menô. Essa foi a jogada da galera. Se você quiser mandar a sua jogada pra mim, basta anexar aí, pôr mensagem pro meu game tag ou mandar um e-mail pra mim, pro e-mail que tá aparecendo aí embaixo, se você é do Switch ou do Play, beleza? Então galera, vamos lá, vamos falar de um assunto que eu quero levar em conta aí pra nós melhorar um pouco o nosso vigor aí, né? O pessoal tá reclamando dos servers, isso aconteceu no Xbox também, tá galera? Problemas nos servers. Hoje nós não temos tanto problema no Xbox por causa da quantidade de gente jogando, né? Então, o pessoal do vigor não deu muita bola e nós não temos nenhum server BR, né? Então, duas coisas que eu quero falar pra vocês, que até postei aí, galera, no, na comunidade, EBA Comunidade, pedindo quem tinha do PS4 canal, ou canal do YouTube ou da Twitch, pra entrar em contato comigo, né? Falar comigo, mas vi que tem bastante gente e eu vou largar aqui nesse vídeo mesmo, tá? A minha principal requisição disso aí, né? O principal motivo pra eu pedir isso aí é pra nós tentar umas parcerias com o pessoal lá do Vigor na parte BR, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui onde é que vocês podem ir pra solicitar essa parceria então, tá? Eu pedi lá pra mandar uns nomes pra um conhecido que eu tenho lá dentro, né? Um cara que nós conversamos um pouco no tempo de que eu era parceiro lá. Mas esse link que eu vou mandar aqui, que eu vou mostrar pra vocês até, é lá no Vigor, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Só trocar a tela. Então, galera, aqui no site do Vigor mesmo, tá? Vigor.com. Você vai entrar aqui embaixo, tem a parte dos partnership aqui, que é pra você pedir a parceria, tá? Clica aqui e desce aqui embaixo, tá? Aqui embaixo vai ter alguns requisitos, tá? O pessoal do PS5 não dá muita bola pra isso aqui, tá? Porque aqui na Twitch... Twitch/Mixer, que não existe mais o Mixer, né? Nem atualizaram aqui, não. ou no YouTube, né? Então você pode ter requisitar por esses dois mínimos aqui, mas eles estão atrás do pessoal do PS4, tá? Então já digo antemão, se você tem PS4, você já vem e já tenta fazer essa parceria com eles. Claro que você tem que produzir conteúdo, você vai passar aqui embaixo, daí desce um pouquinho mais, coloca seu nome, seu e-mail, sua game tag, ou PSN, eu acho, ID PSN, né? Seu canal, né, a linguagem que você faz, se você tiver outro canal, né, as URLs do seu canal, Twitter, e aqui você vai colocar, né, os motivos, né, porque você quer ser, tá? Bota on the books at the table aí, galera, se você não sabe inglês, coloca por via tradutor, né, escreve bem certinho, ah, gostaria de jogar, né, então faz isso aqui e encaminha para eles avaliar, tá? Então, preenche isso aqui, né? Traduz, preenche isso aqui, aceita e pá, tá? Eu encaminhei de novo, eu já era parceiro, encaminhei de novo, pra tentar aí uma parceria de novo pra nós. Qual que é o melhor motivo, o maior motivo pra nós encaminhar essa parceria? É nós conseguir trazer servidor BR pra cá. Servidor BR pra cá é bom, né? Um servidor pra nós, né? Dedicado pra nós aqui, pelo menos na América do Sul, porque tá difícil jogar assim, né? Pra todas as plataformas. Se você consegue, eles dão, normalmente, do tempo que eu era parceiro, eles entregavam 10 keys aí, né, 10 chaves do passe de batalha para você dar para os seus inscritos, né, distribuir para os seus inscritos, entre outros aí fatores. Eles vamos dizer, tu consegue trocar uma ideia com eles, repassar todos os problemas, né, isso eu fazia direto lá com eles. Tomara que você consiga, né, você que é criador de conteúdo e se quer se dedicar no Vigor aí, cria alguns vídeos e manda lá pra ele, tá? Se o seu canal não tem nada de vídeo do Vigor, não tem nada de lives, faz um pouquinho e faz essa parceria, tenta essa parceria com ele lá. Dá pra nós fortalecer mais a comunidade BR aqui, que eu acho que não tem nenhum parceiro atuante até que eu me lembre agora, tá? Tem até a lista de parceiros, se vocês quiserem ver, tem a lista de parceiros ali, mas que eu me lembro não ficou nenhum atuante agora, beleza? Então, o que nós vamos fazer? Vamos fazer uma gameplayzinha pro pessoal que tá começando aí. Eu vou tentar, deixa eu tirar tudo isso aqui. Nós vamos entrar sem nada, tá? A gente pode apertar em cima do direcional esquerdo e tem a mover para o estoque, tudo que é inútil aqui. Opa, o que eu fiz aqui, velho? Vai. Deixa eu tirar as armas aqui primeiro. Vamos tirar as armas e vamos nus, não vamos com nada. Tirar tudo aqui, tira tudo, sai tudo. Lagzinho do bom, né? E vamos procurar partida. E assim que eu encontrar, eu volto. Beleza? Bora lá lutear tudo que nós temos direito. Bora lá. Achou partida aqui. Vamos ver como é que a galera tá de arma. Eu tô vendo que eu vou me ferrar. Mas tudo bem. A galera tá bem armada e eu tô sem nada. 12 jogadores. Vamos ver se vai ficar esses 12, né?
Sabe, né, como é que é que tu começa a crashar tudo aí? Bora lá. Começando o embate. Tentar, tomara que eu saia logo perto das armas e para nós pelo menos ter uma arma e começou a cair a galera. Eita, nós, hein, Vigor. 12 jogador, tá difícil pegar uma sala que tem 12 jogador. Legal esse bug aqui, ó, que a gente pode lá assinar, ó. Dá um certinho pros caras aqui também. Aí, ó. Todo mundo no certinho. Vamos lá, jogo. Confia em tu. Aí, carregou. Bom, nós saímos perto da torre, né? Ah, nós tínhamos que tentar pelo menos numa dessas duas aqui. Bom, nós estamos do lado da torre. Eu vou ter que acionar a torre aqui, galera. Pra ver onde é que tá o pessoal. Se não tiver ninguém por perto ali dos cofres, eu posso pegar o loot de boas, né? Vamos acionar aqui então. Subir aqui e já acionamos aqui. Eu não preciso me esconder, que tá todo mundo longe. Tem um cara aqui, tem um cara aqui. Tem ninguém aqui por cima. Dá pra nós tentar ir pra cá, ó. Vamos tentar pegar o cofrezinho. Cofre antigo, acho que é o nome, né? Tá dando agora, cofre antigo. É aquele que tem que esperar um minuto pra abrir. Descendo ladeira abaixo, tomara que ninguém venha para o meu lado aqui. O local de loot de arma é lá no meio Tem alguém aqui? Não, pressão. É lá no meio da estação. Telefone tocando, que beleza. Tiro suando. Não vamos atender nada. Nosso destino é lutear. Cadê a barra aqui? Deixa eu ver se eu peguei. Não. A porta, tem gente do meu lado. Fecha a porta, filho. Certamente aqui em cima. Aí, ó. Tá aqui em cima. Vamos nessa aqui que é um pouco mais fácil de mas encontrar as coisas aqui de nós. O pessoal sempre acha. Alguém aqui? Não. Abri, feio. Nós vamos abrir aqui, ó. Se alguém vir, eu pulo aqui pra fora, velho. Meio suicida. É uma brisa. Esperar aqui. Vou abrir toda a porta aqui só para não se estressar. Aí. Aquele aguardo bonito. Vai, cofre. E aqui nós já conseguimos umas arminhas, pelo menos, né? Abriu? Tem gente aqui, velho. Gente aqui. Vai, cofre. Vai, cofre. Não me dá susto o jogo. Eu ia pular aqui agora que se. Ai, cofre. Abre! Vamos junto. Ih, garotinho. Ok. Beleza, a grande arma que nós temos. A 12, dois tiros aqui. É. Pegamos a 12. Só pra perto mesmo. Vamos tentar ir nesse outro cofre aqui pra ver se. Acho que ele já foi aberto ali, mas tudo bem. Dá uma luteadinha aqui dentro da casa, ver se tem alguma coisa. Não. Não. Ninguém por aqui não. Aí sim. Minha vantagem é ir pra perto, então a gente vai pra perto. O cara tá lá. Vou abrir aqui. Vamos entrar, já que estamos de 12. O que é que tu tá vivendo?
Tomou duas. Mais uma dosezinha. É a bucha, né? Como é que tu tá, filhão? Pegamos. Ah, velho. Sei da arma, hein? Sei da arma, hein, filho? O cara tava. A intenção dele era abrir o cofre lá, né? Ele não tá aberto. Opa, tem mais gente aqui. Opa. Não sei pra onde é que o cara foi. Será que ele subiu? Tem gente aqui, velho. Ah, já tá aberto o cofre. Ué, tô dando barulho, tá aberto? Não. Já tá aberto, sim. O cara pegou o cofre aqui? Tá aqui o cofre fechadinho, velho. Fechadinho pra nós aqui. Nossa, olha as armas. Ah, tá. Fechadinho nada, o pessoal já pegou. Fazer o quê? Aqui fora, né? Mais uma estação foi acionada. Bom, nosso destino. Vamos aqui no container ver se tem alguma coisa. Se nós der sorte, não vai ter ninguém aqui. Vou pegar uma arminha de um pouco mais alcance. Ok, vamos lá. A 12, galera, o segredo é atirar de pé mesmo, que a 12 não tem diminuição. Achei que era um cara lá atrás dele. A 12 não tem. Não fecha a mira mais, né? Enquanto você estiver de pé, ó, sentado ou deitado. Hein? Olha o cara lá em cima, velho. Obrigado, tio. Eu vou ver as armas que esse cara tem primeiro, porque eu não tô muito bem armado, não. Ah, velho, pula! Aí, obrigado. Vamos dar uma recuada aqui. Tem 30 balinhas só, tio. Vamos tentar abrir aqui ligeirinho. Como é que tu entrou aí, filho? Isso foi bom, hein? Tá, e agora? O que que a gente faz? Vamos botar essa aqui no lugar dessa aqui. Só que eu tô sem bala pra ela, né? E eu tô sem bala pras armas, velho. Deixa eu ver o que que eu posso destruir aqui. Vamos destruir aqui essas balinhas comuns. Vamos. Isso aqui também. Com quase nada de bala. Seis dessa. Ah, eu tô muito longe do drop, galera. Vamos tentar ir pra lá. Mas eu tô muito longe mesmo. Deixa eu ver se eu tenho cura aqui. Tem interferência. Tem um transmissor aqui. Não vou usar o transmissor. Tá. Eu não vou usar nada. Não vou usar nada aqui. Tô me bobeando, vai cair muito longe. Pá. Mas tudo bem, vamos tentar chegar pra lá. Ver se vai ter mais alguém por essa área. Tem nada pra correr mais? Não. Caiu dois drop aqui, eles usaram uma coisa pra enganar, né? No caso. Vou botar no automático. Dois dropzinhos ali. Subir aqui. Putz. E agora? Qual é que é dos dois que é o certo?
Hein? O cara pegou um lá. Tem gente então, tem gente no mapa. O cara pegou um e era o errado. Cadê o cara? O próprio tá aqui na minha frente. Nós vamos dar uma seguradinha aqui. A hora do drop é bem chatinho. Vou dar uma luteada aqui. Tá, galera. Acho que esse drop eu vou deixar. Porque eu tô com bastante coisa aqui já, né? Deixa eu abrir aqui o inventário. Tô com bastante coisa aqui já. E eu escutei que tem dois pelo menos pra lá. Que eu escutei de tiro. Então, um pelo menos tem. E ela vai fechar pra lá. Então, eu vou ter que vir pra cá mesmo. Então, eu vou tentar fazer o contorno aqui por trás aqui. Tem um cara aqui. Tá aqui em cima. Tá aqui. Tá quietinho, tio. Ah, pegou, pegou. Achei que ele ia parar, mas ele usaram o treco do drop pra ficar mais rápido de pegar. Ele não ficou quietinho ali, entendeu? É, eu até perdi o card de vista agora, né? Ele usou até o treco pra ocultar o drop também. Aqui nós não estamos legal. Pra cá, vou pegar mais algumas coisinhas aqui, né? Tô tentando ir pro lado aqui que não vai dar. Ele pegou lá pra ocultar o drop, né? Se tu quanto pegar. Eu vou vir bem pro lado de cá. Provavelmente a galera vai tudo pra aquele lado. Tá chegando a. Já tá chegando a. Isso aqui, não tem nada pra me curar, né? Opa. Ok, vamos se mandar. Então, estamos chegando aqui. Ah, não deu, galera, pra pegar o drop. Foi mouse. Eu achei que não que tinha cara do outro lado lá. Se eu soubesse que esse cara tava ali, eu tinha pego ele, né? Eu achei que ele ia se abaixar para pegar o drop, mas tá aí. Fizemos um lootzinho bom. A única coisa que não pegamos foi o drop, né, que tava ali na nossa mão, só que o cara fugiu. Se ele tivesse marcado no mapa, acho que eu até pegava ele. Mas viemos com um lootzinho bom aí, né, para mostrar para vocês. Beleza? Então tá aí. Valeu e até o próximo. Tchau, tchau.